Galera, antes de começar o vídeo, vamos para o desafio do like. E o desafio do like de hoje é o desafio tampando os potes. Aqui temos várias tampas de potes e eu vou ter que tampar esses 5 potes aqui. E antes que eu tampe todos eles, você tem que deixar o like. Vamos lá, 3, 2, 1 e valendo! 1, 2, 3, opa, 4 e o último, parou! Quem conseguiu deixar o like antes que eu tampasse, comenta like da tampa tampada, ok? E lembrando, o desafio do velhote é qual foi o quinto refrigerante que a gente colocou no experimento do vídeo. Vamos ver quem vai acertar? Vamos pro vídeo. Galera, velhote aqui de volta e eu estou aqui para mais um vídeo com experiências malucas. Só que antes de começar, galera, quem ainda não se inscreveu no meu outro canal, é só procurar Família Velhote, que vocês encontram o meu canal junto com minha mãe e com meu irmão, que a gente grava desafios, vlogs, várias coisas diferentes, então segue lá que vocês vão acompanhar um pouco mais da minha família. E também, galera, não se esqueçam de se inscrever no meu canal de jogos, que é Joga Velhote. Lá todo dia tem vídeo novo de jogos, minha mãe joga comigo, meu irmão joga comigo, é um canal em família de jogos, então se inscrevam lá, Joga Velhote. E lembrando, quem quiser me seguir no Instagram, é só procurar Velhote Oficial, vou colocar aqui pra vocês, galera. Lá eu posto várias coisas, posto meu dia a dia, vocês podem me acompanhar um pouco melhor. E se vocês tiverem sugestões de vídeos, me manda lá no Instagram que eu vou dar uma olhada, ok? E hoje, olha isso aqui, galera, o tanto de refrigerante que temos aqui. Eu fui no mercado e comprei todos os refrigerantes que eu encontrei lá. E foi esse o resultado. Temos quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 refrigerantes. E o que, nós iremos fazer? Jogar Mentos em todos eles. E aí, como que será que vai ficar? Porque a gente sabe que o experimento clássico daqui do YouTube, que muita gente faz, é o Mentos com Coca-Cola. E o que, acontece? Ó, temos esse sonho azul, galera. Eu acho que muita gente não conhece. É um refrigerante daqui da minha cidade, também tem um mais conhecido. Vou mostrar pra vocês. Guaraná Jesus. Mas também ninguém conhece, eu acho, quase o sonho Guaraná, que é também rosa. E aí, como que será que vai ser o efeito de cada um? Vamos começar. Então, galera, vamos começar aqui. E o primeiro refrigerante da lista, vamos começar com o Fanta Laranja. Aqui já temos Mentos. E vamos ver, vou pegar uns aqui na mão, galera. Vamos ver se vai ser o suficiente. Opa, vamos lá. Vou jogar o Mentos agora. Aí. Oh. Olha aí. Então, jogamos o Mentos e olha o que aconteceu com o Fanta Laranja. Será que a gente colocar mais vai? Vamos lá. Será que vai? Ah, acabou o efeito. Eu coloquei apenas 3, galera. E vocês viram que deu um efeito muito maluco aí com a Fanta Laranja. Então, beleza. Vamos ver qual que vai mais alto nessa experiência. Vamos para o segundo. Depois do Fanta Laranja, segundo da lista, galera, é o Sprite transparente. Refrigerante de limão. Vamos lá. Deixa eu abrir aqui. Opa, tem muito gás. Então é o gás que faz. Opa, já derramei aqui. E vou jogar agora, prestando atenção. 3, 2, 1 e foi! Eita! Olha esse aí que o meu irmão nem conseguiu pegar direito porque foi tão longe. Então já fica atento que o próximo, esse daí, vocês perceberam que foi mais alto que o Fanta Laranja, né? Então até agora é... Tá ok. E comenta aí, galera. Eu quero saber quais refrigerantes vocês não conhecem. Se tiver algum. Acho que o Fanta Laranja e o Sprite todo mundo conhece. Vou colocar uns desconhecidos aqui e vocês vão ver. Então, galera, agora o terceiro da lista é o Guaraná Quat. E aí, será que vai ser mais alto a explosão do que o... Qual foi o... Sprite. Sprite. Vamos lá. Deixa eu lembrar de tirar aqui. Ah, vai. 3, 2, 1 e foi! Opa! Ah, é. Esse aí não foi tão alto quanto o Sprite. O Sprite vocês viram que foi bem altão, então até agora tá ok. Ó, ainda tem muito aqui, sobrou bastante, então até agora o Sprite tá na liderança. Foi quanto? Já foram 3, agora vamos para o próximo quarto. Próximo refrigerante agora, galera, temos aqui esse River. Não sei se todo mundo conhece, ou não sei se muita gente não conhece, que é esse aqui de uva, refrigerante misto. Vamos ver até onde ele vai. Vou colocar a mesma quantidade que eu coloquei dos outros. Eita, eita! Vamos lá, 3, 2, 1 e foi! É, foi bom, hein? Foi bastante. E até agora tá parecendo um vulcão aí, ó. Jogar mais aqui, bora lá. É, parou. Ok, certo. Esse daí do River eu pensei que não ia muito alto, mas acabou indo.
certo? Mas eu acho que o Sprite foi mais ainda, né? É, foi mais alto. Vamos pro próximo. Próximo da lista agora é o Pepsi. E aí, será que o Pepsi vai, refrigerante Pepsi vai muito ou pouco? Vamos lá. Eita. 3, 2, 1 e... Nossa! Nossa! Eu me tento, galera! Nossa! Esse daí foi o que deu, mas até agora a galera bateu no teto, inclusive merece um replay aí pra vocês verem como que foi. Bateu no teto, não tô, vocês viram aí. Esse daí até agora foi o que foi mais incrível. Vamos para o próximo. Próximo experimento agora, galera, é com o Guaraná Jesus aqui, nosso refrigerante rosa. Vamos lá, deixa eu pegar aqui na mão e... Eita, já tá aqui querendo sair. Opa, que isso? Calma que já vai. Olha aí. É, esse daí eu pensei que ia mais alto, só que não foi tanto quanto o Pepsi. Até agora, o Pepsi foi o que foi mais até agora, tá vencendo. E comenta aí se vocês conheciam esse refrigerante e vamos pro próximo. Mais um refrigerante agora, galera, e agora é o Suquita com suco de laranja. Então, vamos lá, já peguei a quantidade que eu coloco sempre nos mesmos. Então, vamos lá, abrindo aqui, opa, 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 3, 2, 1 e prepare-se, foi! É, também foi médio, galera, como a maioria dos outros. O Pepsi ainda continua vencendo. A gente vai saber se a Coca-Cola vai vencer o Pepsi que bateu no teto. Então, vamos pro próximo. Próximo refrigerante, galera. Agora temos aqui o Sonho Azul. Sonho Blue, que é o refrigerante azul. Eu não conhecia direito. É novo, né? Pelo menos eu não sei se vocês conhecem. Comenta aí se vocês conhecem esse refrigerante. Vamos lá. Refrigerante azul. Eita, já tá com muito gás aqui. Calma. Eita, já tá indo com muita... Calma aí. Foi, parou. Agora vamos jogar. 3, 2, 1 e... É, mais ou menos. Não foi muito forte. Um sonho azul, galera. Caíram dois aqui. Ok. Sonho azul já foi, refrigerante azul. Vamos pro próximo. Próximo refrigerante da lista, galera, temos aqui o Soda Antártica, soda limonada de limão. Mesma coisa do sabor do... daquele... qual que é o nome? Esqueci. Sprite. Sprite, galera, minha cabeça hoje tá, que eu tô muito empolgado. Vamos lá, bora ver se vai alto como o outro. É, até não teve muito gás. Vamos lá? 3, 2, 1 e... Eita, olha aí! Esses de limão, vocês estão vendo que o negócio vai bem alto, mas nenhum bateu ainda o... Pepsi, ok? Vamos pro próximo. Próximo agora, galera, é o Guaraná Antártica. Vamos testar aqui o Guaraná Antártica. Vamos abrir. Opa! Tá bem. Já tá querendo sair aqui. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Quase que eu consegui colocar. Quase que não dava tempo, mas deu. Foi bom. Ok, Guaraná Antártica. Vamos agora para o próximo aí, ver qual que vai ser. Próximo refrigerante agora, galera, é o Sonho Guaraná, que é o rosa. Parece com Jesus, mas não é. Então, vamos lá. Eita, esse aqui já tá... Olha isso. Calma. Que é isso? Agora vai. Vamos lá. Vamos jogar. 3, 2, 1 e... É... Esses assim que a gente pensa que tá, a gente abre a tampa e já tá querendo sair, a gente pensa que vai altão, mas nem foi tanto assim, né? Então, ok, vamos pro próximo. Vamos testar agora, galera, o Pepsi Twist. A gente viu que o Pepsi até agora foi o que foi no teto e vamos ver se o Twist, que é com limão, vai fazer o mesmo efeito. Vamos lá? Lá vai. Opa, já tô até nervoso aqui, galera. Calma aí. 3, 2, 1 e... Foi! De novo foi no teto, galera. Então a gente já sabe que o Pepsi Twist também chegou no teto, bateu lá e foi ok. Então a gente já sabe que o Pepsi é o que vai mais alto lá. Então agora vamos para o próximo.
Próximo refrigerante agora, galera. Temos aqui o Fanta Uva. Vamos lá. Vamos ver se o Fanta Uva vai ser tão alto quanto os outros. 3, 2, 1 e... galera, esse aí não foi muito forte, hein? Eu pensando que ia ser muito alto, muito mesmo, mas acabou que foi bem fraquinho o Fanta Uva. Certo, né? Nem todos podem ser fortes, vamos pro próximo. Agora, vamos com esse aqui que se chama Psyll Laranja. É um produto 100% maranhense, então acho que quem não é do Maranhão não vai saber o que que é. Então, vamos lá. Psyll, refrigerante maranhense. Vamos ver, 3, 2, 1 e... foi! Não deu nem tempo de colocar tudo, galera, que ele já explodiu. É, foi aí, não foi tão alto, mas pelo menos foi mais que o Fanta Uva, né? O Fanta Uva até agora foi mais fraco, né? Certo? Ainda faltam um 3. Vamos lá, para mais um. Próximo, galera, é o Indaiá Refri Limão. Esse aqui eu nem sabia, Indaiá não é marca de água. Do nada tem refrigerante, então bora testar também. Eita, calma. Calma aí, que lá vai. Ah, como é de limão sempre vai bem alto, né? Então já chegou essa conclusão que refrigerante de limão vai muito alto e Pepsi vai o maior de todos. Então, vamos para o penúltimo. Penúltimo refrigerante, galera, aqui, Fanta Guaraná. Vamos lá, vamos testar o penúltimo. Ixi, lá vai. Bastante atenção. Não foi um dos melhores, mas também não foi o pior, né? Foi ok. E agora, vamos para o último, que é qual? O clássico Coca-Cola. Vamos ver como que vai ser. E agora, para finalizar com chave de ouro, galera, temos aqui o refrigerante Coca-Cola. Vamos lá. Vamos ver como que vai ficar a Coca-Cola com medo. Eita! Calma que já tá querendo ir aqui. Olha isso. Lá vai. 3, 2, 1 e... galera, não foi tão forte assim. A gente pensou que ia ser o mais alto de todos, mas nem foi. Então, Pepsi venceu o desafio aí. Foi o maior, lembrando, chegou lá no teto. Agora eu vou ter que lavar lá. Vou pegar uma escada e ter que lavar. Acontece, assim, aqui sujou, limpou. Então, espero que vocês tenham gostado do desafio. Não se esqueça de deixar seu like, inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, tchau!